Saudações a você que curte o canal Aula Particular. Hoje nós temos aqui na bancada um notebook Dell P41G. Esse notebook, ele deu entrada aqui, na verdade ele é uma terceirização de um amigo que também é da área de informática. Ele detectou que esse conector aqui de carga, chamado de DC Jack, ele encontra-se curto ou quebrado internamente, de maneira que ele causa mau contato. Quando você bota o carregador, você ajusta uma posição, ele fica, você esbarrou, ele para, ou você tem que segurar e pressionar para que ele funcione perfeitamente. Então, nós vamos fazer a substituição desse jack. Vou estar gravando aqui para vocês acompanharem como é que é o processo, e qualquer dúvida vocês podem colocar aí na descrição, tá ok? Então, vamos lá. O primeiro passo vai ser a desmontagem do aparelho. Todos os parafusos dele aqui são chave de Phillips. Então, vou estar realizando a desmontagem e vou avaliar se o caso desse conector seria para estação de retrabalho ou seria com ferro de solda. Então, vamos lá. Estando apenas com a placa-mãe aqui, com todos os periféricos desconectados dela, eu vou fazer aqui a remoção e substituição do DC Jack. Esse tipo de serviço aqui, eu vou preferir fazer ele com a estação de retrabalho. Eu acho que vai ser mais simples, porque aquecendo os terminais de uma vez será mais simples do que com ferro de solda manualmente. Então, a primeira coisa que eu vou fazer aqui é o isolamento aqui da região em que vai ser soldado. Então, eu vou fazer esse isolamento aqui. Eu vou utilizar para isso essa fita aqui, essa fita metálica aqui. Vou estar cortando aqui algumas tiras e colando aqui em volta para que o calor não
não sobre componentes que não precisam ser removidos. Agora o próximo passo é estar utilizando, eu vou utilizar aqui a pasta de solda. Essa daqui é uma Yashun, não me lembro qual é o de série dela. Vou estar espalhando aqui pasta de solda para poder facilitar a remoção aqui do conector. Agora eu vou pegar a estação de retrabalho. Isso aí, pessoal. Removemos já o conector. Vou dar um zoom aqui. Removemos já o conector. A temperatura que eu utilizei para remoção foi de 402 graus e a vazão do ar em 6,5 para poder remover. Eu estou aqui com o ferro de solda também ligado em 474 graus para a gente poder fazer a colocação do novo conector. Vamos lá. O que eu vou fazer aqui agora é utilizar a malha dessoldadora. Essa malha aqui, ó, a malha dessoldadora. Eu estou utilizando ela para poder tirar o resíduo, o resquício de solda que tem aqui nesses pontos aqui, para poder depois colocar a solda nova.